convidado. E vamos agora para a percussão. Conhecer uma parte da banda, vamos então tocar um tema, toda a banda, neste caso, que contém temas de Walt Disney que muitos de vocês conhecem, está bem? Eu pedia, por favor, um bocadinho mais luz aqui do meu lado direito do palco e do meu lado esquerdo, porque os músicos dizem que não conseguem ver os papéis. Muito obrigado. Thank you.